A funcionária pública Iraide Veloso sofre com problemas de circulação há alguns anos. E antes da pandemia do coronavírus, ela passou por uma cirurgia para a retirada de varizes e uma safena na perna. Quando eu fiz a cirurgia, eu fiz mais ou menos no dia 15 de janeiro e a pandemia começou logo no final de fevereiro. E eu ainda estava de dieta, né? Porque eu fiz e o médico falou todos os riscos que eu tinha que correr, como da trombose, infarto, AVC, tudo isso, né? E sem contar as dores horríveis que eu sentia nas minhas pernas. A recuperação pós-cirúrgica foi toda durante a pandemia e ela tomou e toma todos os cuidados de higiene necessários para evitar a contaminação por coronavírus, principalmente agora, que soube do aumento do risco dos doentes de Covid-19 desenvolverem trombose. Quando começou a Covid, eu comecei a me preparar logo para as limpezas de casa, tanto de casa como no corpo, nas minhas mãos, em tudo. Tudo que eu pegava, eu limpava, eu lavava com sabão, eu passava álcool. E assim, a nossa vida lá em casa mudou. Mudou totalmente, porque se a gente limpava tudo, aí redobrou a limpeza. Porque a limpeza do corpo, limpeza das mãos, limpeza da comida, de tudo, sabe? Porque eu tinha muito medo de... Porque ele falava, olha, cuidado, porque você corre o risco de dar trombose e morrer. Segundo o levantamento, 39% dos 470 angiologistas entrevistados tiveram um paciente com trombose venosa ou embolia após testar positivo para a Covid-19. Enquanto 21% dos médicos tiveram casos de oclusão arterial. Esse número cai para 5% dos profissionais quando se refere ao acidente vascular cerebral isquêmico por doença carotídea. O paciente, o Covid-19, é uma infecção viral que em pacientes graves leva a um estado inflamatório, ou seja, leva a uma tempestade de citocinas que, associado com infecções secundárias, ativa a cascata de coagulação, levando a um estado protrombótico, que é caracterizado pela presença de um aumento de fibrinogênio e o dedímero. Certo? Então, tais pacientes graves, eles levam a formação de microtrombos na circulação, não só nos pulmões, como no coração, no fígado e em membros inferiores. Certo? São pacientes de maior risco de desenvolver um ATEP, que é um tromboembolismo pulmonar, certo? Que leva à insuficiência respiratória ou isquemia de membros inferiores, no caso das tromboses arteriais. A pesquisa também mostra que 82% dos médicos especialistas na área tiveram pacientes com o novo coronavírus com trombose nos membros inferiores, enquanto 12% deles atenderam pacientes com o quadro nos membros superiores. 70% dos trombos se formam, das tromboses venosas se formam enquanto urrilhas. Os pacientes com Covid, que apresentam trombose venosos ou arteriais, eles podem ter fatores de riscos adicionais, certo? A obesidade, a idade avançada, por exemplo, acima de 65 anos, câncer, insuficiência cardíaca congestiva, ou, no caso, se for uma jovem, ela pode estar usando anticoncepcional, certo? E assim, a mobilidade do paciente está reduzida, está limitada pelo fato de estar acamado ou em pacientes de UTI que estão entubados, sob sedação, e em casos mais avançados, em posição prona.